Ah, não, velho. Caraca, velho. E agora o ferro? Poder me ajudar? Mano, tô lascado. Mano, só vou botar um modo criativo aqui, velho. Poder pegar um pouco de ferro, velho. Senão eu perco meu diamante, velho. Mano, tô lascado, mano. Primeira vez que eu acho diamante no Crafts Mine.